Fala galera do Overpowered PTBR, tudo beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Samuca. E bom pessoal, nesse vídeo aqui vocês estão vendo aí um de fundo uma gameplay pega pelo nosso membro aí, Sloca mais uma vez. O moleque joga muito. E ele tava jogando aí um Call of Duty Ghosts, estava jogando um Domination Hardcore. Que Domination Hardcore no Ghosts, cara, é muito insano pra pegar feed, etc. E então, ele tava jogando esse modo de jogo aí no mapa Free Fall, que é um mapa que na minha opinião é um mapa mais ou menos, sabe, bem... Não é um bom mapa, eu não gosto muito não. Mas, de qualquer jeito, ele tava jogando aí de Vector. E essa gameplay, galera, foi um 105 kills solo com Double Cam, velho. Então ele pegou um Double Cam Strike com 105 kills solo. Sempre solo, ele é um dos melhores players solos aí do Brasil, em Zoka com certeza. Mas bom, galera, no vídeo de hoje eu queria comentar um pouquinho com vocês a respeito aí de PC. Vocês sabem que a maioria da galera aí que joga, né, joga no console aí, Call of Duty, né, sei lá, no PlayStation 3, Xbox One, sabe, Play 4 ou Xbox 360, a galera curte jogar Call of Duty no console. E eu sou um cara que eu jogo no PC, tanto Call of Duty quanto Battlefield, quanto vários jogos aí, eu curto jogar no PC, galera. E bom pessoal, o PC, pra quem não sabe, tem um probleminha muito ruinzinho mesmo, que é a quantidade de players, galera. Você sabe que aqui no Brasil é bem carinho pra montar um PC de qualidade, sabe? Se não, um PC pra você rodar um jogo no Ultra aí, um Call of Duty, sei lá, um Black Ops 2, ou você rodar um Battlefield no Ultra aí, por menos de 3 mil reais você não consegue, cara. Você não consegue. E 3 mil reais é muito dinheiro, galera. Dá pra você comprar, sei lá, um Play 4 e uma placa de captura pica, assim, tipo um Elgato, sabe? Hoje em dia aqui no Brasil. Ou se não, dá pra você comprar um Astro e um Play 4, pra você ter uma ideia de tão caro que é um PC, velho. E devido a isso, galera, vocês sabem aí que no PC tem muito pouco player. Eu acho que diariamente no Black Ops 2, por exemplo, pega 5 mil pessoas jogando. 5 fucking mil pessoas jogando, galera. Eu sei que no console aí pega 150, 100, sabe, 200. Mas aqui no PC, velho, no máximo, acho que eu nunca vi pegar 10 mil pessoas. Desde quando eu comprei meu PC, e faz 6 meses que eu já tenho um PC, e eu acho que eu nunca vi 10 mil pessoas online no Black Ops 2 simultâneas, assim. É muito ruim, cara, é muito ruim. Esse é um probleminha muito ruim mesmo do PC. Tá, no Battlefield tem bastante player, sabe, e tal, mas nos Call of Duty, tipo, no Call of Duty Ghosts, pega 1.800 de pessoas jogando simultaneamente aí o game, de tão ruim que ele era no PC. E, cara, esse é um probleminha que eu queria estar falando com vocês mesmo, compartilhando, pra quem quer montar um PC, cara, de jogabilidade e gráfico, assim, mouse e teclado, você é muito foda jogar, tipo, FOV também, né, de gráfico, assim, também, o PC, ele é muito, muito foda, eu acho que é a melhor plataforma, assim, de gráfico e jogabilidade, mas em questão de players, realmente deixa muito a desejar, porque a galera, aqui no Brasil não monta PC nem a pau, tipo, só a galera que curte mesmo PC, que nem eu, que monta um PCzinho bacana. Eu acho que Eu paguei mais ou menos uns quase 4 mil reais aí no meu PC, 4 mil e pouco, porque eu curto tanto PC, velho, e sei lá, velho, aqui no Brasil é muito caro realmente você ter um PC, você ter um negócio de qualidade aqui, na sua casa, cara, e por isso que a galera opta mais aí por comprar console, velho, porque console, além de ser mais barato aí, né, a galera curte mais, não sei porquê, velho. Eu acho o PC bem mais da hora que console, falar a verdade pra vocês, mas infelizmente ele sai muito caro aqui no Brasil, galera. Bom, no mais era isso mesmo, galera, eu vou pedir pra você deixar seu like aí, se possível, seu favorito aqui pra ajudar o Overpowered. E comenta aí o que você achou do vídeo, da discussão, né? Se você joga no console ou no PC. Vamos fazer uma discussão saudável aí nos campos dos comentários, tá? Então, galera, deixa um like aí, tanto pelo comentário quanto a gameplay muito foda pega pelo Nzoka. E é isso, pessoal. Muito obrigado, valeu, falou, fui!